Oi, gente, tudo bem com vocês? Finalmente vim fazer esse vídeo. Muita gente vem me perguntar do que aconteceu, porque eu entrei no Hermet. Então, se você está curioso para saber o que aconteceu, vem assistir esse vídeo e não se esquece de se inscrever aqui no canal, porque isso me ajuda muito, muito, muito. E dá uma olhada nos outros vídeos que eu tenho aqui sobre o au pair, sobre viagens e bora que vamos! Bom, eu vou contar nesse vídeo aqui o que aconteceu e eu vou contar a minha parte da história. Não foi uma transição fácil, para quem não sabe, eu já tive outro rematch. Mas o primeiro rematch que eu tive foi super tranquilo, porque eu fiquei as 2 semanas do rematch trabalhando ainda na casa da família. Então eu tive o rematch e aí mudei de uma família para outra direto. E dessa vez não foi assim, porque eu tive que sair da casa da família quando decidimos que eu iria entrar em rematch. Bom, e pra começar, não sei nem por onde começar, gente. Foi muita coisa que aconteceu, meu Deus do céu. Pra começar, eu tava nessa família há 8 meses já. Pra quem não sabe, eu tava morando na Califórnia, eu tive rematch, vim pra família de Nova York e já tava há 8 meses com essa família. E até então a gente tinha uma relação muito boa, eu nunca tive problema com isso, eu tinha uma relação boa com os pais, com as crianças, tudo tranquilo. Mas desde o começo, algumas questões já estavam aparecendo aí, questões que até a antiga au pair, que eu cheguei a entrar em contato. Depois que eu vim pra família, a antiga au pair já reclamava dessas coisas, e aí depois, estando na família, eu descobri que eles tiveram outras meninas trabalhando lá também, que ficaram um curto período e saíram da casa. Mas até então, essas questões que estavam me incomodando, eu tava levando aí por esses 8 meses, porque eu gostava muito da família, porque a gente tinha uma relação muito boa. E porque eu tinha toda a liberdade que eu queria. Enfim. E aí eu tava levando, como tudo na vida, tudo tem prós, tem contras. Então, os pontos negativos eu tava aguentando ali, em prol dos pontos positivos. Mas chegou um momento que não deu, que aconteceu uma situação muito difícil. Então. Pra falar assim por cima, alguns problemas que eu tava tendo era o barulho que eu escutava do meu quarto, porque o meu quarto era no andar de baixo, mas até aí tava tranquilo, eu tava aguentando isso, né? Eu tava tentando sair da casa no meu tempo off pra não ficar ouvindo tanto barulho, enfim. E também tava acontecendo algumas questões de falta de comidas básicas ali para mim. Então, por exemplo, ovo, leite, vários dias aconteceu de faltar. Mas até então, quando eu comecei a ficar muito incomodada com isso, aconteceu uma situação, gente, que me deixou muito chateada, que no dia eu fiquei o dia inteiro pensando. E foi uma situação que eu me senti humilhada, porque os pais das crianças que eu tava cuidando, eles não estavam mostrando mais que eles estavam contentes comigo ali. E aí acabou em uma situação que eles falaram sem querer, uma crítica de mim pra mim. Eles, enfim, mandaram uma mensagem errada e chegou pra mim. E aquilo me fez pensar muito, me deixou muito chateada. E me fez pensar que eu tava ali dando o meu melhor, eu tava ali, enfim, colocando para trás alguns pontos que estavam me incomodando. Porém, eles não estavam mais felizes com a minha presença ali na casa. Então, eu decidi fazer o quê? Eu decidi ligar para minha coordenadora local, que é a pessoa responsável por mim na região da agência. Eu liguei para ela e aí eu contei tudo o que tinha acontecido, tudo que estava me incomodando, tranquilo. E aí eu pedi para a gente fazer uma reunião entre mim, a coordenadora e a família. E aí, tranquilo, a gente marcou a reunião. A reunião foi numa sexta-feira.
E aí, nessa reunião, eu queria trazer alguns pontos que estavam me incomodando. E aí, a família trouxe alguns pontos também que estavam incomodando eles, como por exemplo, eles citaram que eu não estava passando muito tempo com a família no meu tempo livre. E aí, eu expliquei que eu sempre tentava sair da casa porque o barulho estava me incomodando. Enfim, eles trouxeram algumas coisas que estavam incomodando, mas eram coisas pequenas. E aí, nessa reunião, tipo, gente, foi uma reunião bem emocionada, tipo, questão assim de gritos e. Enfim, eu comecei a não me sentir bem, sendo tratada de um jeito que eu acho que eu não mereceria ser tratada. Então, na reunião, a família decidiu sair do programa de au pair, porque eles tinham outras expectativas do programa, porque eles precisariam de mais do que uma au pair pode oferecer. E aí, por conta disso, eu entrei no processo de rematch. E aí, tranquilo, a reunião foi na sexta. E aí, no sábado, eu recebi uma mensagem falando que eu estava sendo convidada a me retirar da casa. E para eu pegar todas as minhas coisas. E aí, gente, nessa questão, eu tive muitos problemas com a família. Porque, enfim, eu não sei nem se eu vou comentar disso aqui. Mas, resumindo o fato aí, eles pediram para eu sair da casa. E aí, eu tive um pouco de problema de buscar minhas coisas na casa. De, tipo, empacotar todas as coisas que eu tenho, né? E tirar de lá. Enfim, tive muitos problemas com isso. Fiquei 4 dias, tentando buscar minhas coisas. E aí, a coordenadora local me ajudou muito, a agência me ajudou muito. Mas na situação que aconteceu, não tinha muito que a agência me ajudar, e aí eu tive que tomar outras providências. Mas enfim, gente, e aconteceu que a família pediu para me retirar da casa, e nessa situação, quando a família não quer que a au pair continue morando lá no rematch, a agência precisa achar outro lugar para ela ficar. E normalmente é uma casa da coordenadora local, ou uma casa de outra host family que tem ali na região. Ou até mesmo a gente pode optar por ficar numa casa de amigo, namorado, alguém que a gente conhece. Então a agência conversa com você para saber qual é a melhor opção. E se eles não têm nenhuma dessas opções, que é meio raro, eles mandam a menina pro hotel. Mas enfim, e aí no sábado eu já não tava mais morando lá na casa deles. E entrei em um rematch pra ficar aí as 2 semanas online novamente. Conversar com outras famílias e tentar fechar o match com outra família pra, enfim, continuar o meu programa de au pair. Então, por conta que a família falou que eu não queria mais que eu morasse lá, eles falaram também que não iam mais querer que eu trabalhasse lá, porque a família pode optar por isso, como foi na minha antiga família, que nessas 2 semanas de rematch a au pair continue trabalhando normal enquanto fala com as outras famílias. E aí muda. Nessa vez com essa família foi mais uma transição mais diferente, né? Que teve a reunião do rematch na sexta, no sábado eu fui convidada a me retirar. E aí eu não fiquei, eu fiquei sem trabalhar, sem receber, né? Essas 2 semanas do rematch. Enfim, foi uma situação que eu fiquei muito mexida, porque eu me senti desvalorizada. Sinceramente, porque eu sempre trabalhei assim, com, né, toda a minha energia, eu nunca fiz mal às crianças, eu sempre tratei as crianças como se fossem, tipo, meus filhos ou alguém da minha família. Então aconteceram coisas que eu me senti muito desvalorizada, fiquei muito chateada. Então, na primeira semana aí que eu saí da casa, gente, eu chorava todo dia, eu fiquei muito mal. Mas aí depois, na segunda semana do rematch, que aí eu tava falando com as famílias, foi mais tranquilo. Eu vou fazer um vídeo contando como foram essas 2 semanas do rematch, como foram as famílias que entraram pra mim. Enfim, e quando eu tiver o meu match, que eu espero que eu estou muito perto do rematch, eu venho aqui contar pra vocês certinho como vai ser a nova família. Enfim, mais detalhes, né? Mas
Agora eu quis trazer um pouco do que foi essa minha transição desse rematch. E falar que eu tô bem agora, que passou. Mas também falar que o programa de Au Pair é muito difícil, porque muitas pessoas vão tentar desvalorizar o nosso trabalho, vão tentar colocar a gente pra baixo, com humilhação. E é muito difícil, então, se você quer ser Au Pair, venha preparada pra esse tipo de situação, porque, infelizmente, pode acontecer. Infelizmente, as pessoas mudam, infelizmente, a família pode começar a te tratar diferente, que acontece em muitos casos de várias Au Pairs que eu já ouvi falar. Mas, enfim, né, são coisas que podem acontecer, venha com a mente aberta, porque esse programa é um programa muito difícil, é por fazer a gente morar no nosso trabalho, morar na casa de alguma família, né? E aí acaba que a gente, Au Pair, a gente não tem muita voz perante a família ou a casa deles, porque é a casa deles. Espero que eu tenha esclarecido o que aconteceu. Continua me acompanhando aqui no canal pra ver o que vai acontecer agora na minha aventura de Au Pair, gente. Porque, olha, eu ainda tenho 8 meses e meio nesse programa, 9 meses. E ainda tem muita coisa pra acontecer. Então, se inscreve aqui no canal pra me ajudar, por favor, pra me dar força pra fazer mais vídeo pra vocês. Continua acompanhando os vídeos. Me acompanha lá no Instagram também, eu sempre compartilho meu dia a dia. Vou continuar compartilhando meu dia a dia de Au Pair lá no Instagram. E aguardem os próximos vídeos sobre essa aventura de Au Pair, sobre as aventuras aqui nos Estados Unidos. E até a próxima, gente. Beijo, tchau!